E daí, galera, beleza? Hoje eu tô aqui com um vídeo. Eu vou tentar zerar 99 Missão Floresta. E também eu quero mostrar uma gameplay, sabe? Porque eu já joguei esse jogo faz tempo. Eu vou fazer uma gameplay. Eu vou ir com pessoas aleatórias, mas com certeza elas vão sair depois. Então, pra mim, compensa que eu ir com pessoas aleatórias pra me ajudarem a pegar loot. Daí depois elas saem, geralmente. Sou bem bom, tem a classe do apostador. A gente tá aqui na nossa atualização do morcego. Eu não vou estar invadindo as cavernas por causa que eu sei que é muito difícil, eu não tenho uma classe adequada. E então vamos nessa. Deixa eu ver. Peguei vara de pescar, não dei sorte. Acabei me dando mal, peguei uma coisa muito ruim. Eu acabei também nem prestando atenção nas minhas missões, mas depois eu faço isso. As missões são bem importantes porque a gente ganha diamantes com ela. Diamantes geralmente... Na verdade, não é geralmente. É a coisa mais importante do jogo. Por causa que você fica trocando eles por outras classes. Então eu tenho que acabar fazendo bastante missões pra poder acabar ganhando classes melhores e ganhando ainda mais diamantes. Porque se aparecer uma classe muito boa depois no jogo, ou também então conseguir as melhores classes do jogo. Aqui ó, já está uma... Não, na verdade não está uma caverna. É a caverna. Mas nesse vídeo eu não vou acabar entrando, não. Só quero fazer uma gameplay normal. Outra coisa que eu não comentei, que algumas pessoas não devem saber, é que a classe do apostador, quando você abre baús, pode acabar no vir coisas boas e também coisas ruins. Então nos baús dourados dá pra vir tipo motosserra ou coisas do tipo. Pra lá para ter um baú. Não, por aí. Não, pra lá. Tá. Uma coisa que eu dei sorte é que na partida eu acabei ganhando o bioma de lava, que é o melhor bioma aqui do jogo. Só não é melhor que o bioma normal, por causa que o bioma normal é muito bom, por causa que é lá que se encontra, tipo, coisas muito boas. Vou cuidar com esses cultistas aqui, por causa que eu não quero arranjar treta agora. Não tô poderoso o suficiente. Então eu vou acabar só pegando loot e algumas coisas aqui. Outra coisa é que o ferro é uma das coisas mais importantes da partida. Opa. Oh, que saco. Aí. Ele é uma das coisas mais importantes da partida por causa que você não encontra muitos dele. A madeira dá pra você replantar ela ou achar cadeiras. Então ela nunca vai acabar.
pegar um pouquinho aqui, ó, já pra gente poder atualizar nossa bancada. E fazer uns negócios úteis também aqui. Sai, cutista. Quer saber? Perdi já paciência com tu, cutista. Toma, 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 toma. Pegar também um pouquinho de comidinha. Aí. Pegar um rango. Pegar esse cupinho. Aí, ó. Já vamos atualizar aqui a bancada. E pegar uns... Ah! Deu tempo de fazer a cama normal. Ai! Será que contou? Será? Ah, não contou. Meu Deus do céu. Depois você tem que pegar um martelo pra arrumar isso. Aí, gente, eu acho que até o final desse vídeo eu posso acabar evoluindo minha classe do apostador. Pode acabar daí vindo coisas melhores, se eu não me engano, nos baús. Aí, lancinha. Coisinha boa. Dá pra já ir salvar a criança, eu acho. Ah, dá de boinha. Toma, toma. Outro fato é que dá pra se curar com bandagem. Quase todo mundo já sabe disso, então eu não preciso falar mais sobre as bandagens. Uma curiosidade é que a primeira classe que eu comprei foi a classe do médico. Galãozinho. Onde é que isso daqui pega a câmera? Eu não vou estar domesticando nenhum bicho, mas eu peguei a flauta pra deixar ela lá no acampamento. Pra se alguém quiser pegar. Aí, riflezinho. Esse é o bom da classe do apostador. Você ganha coisas de outros baús. Um baú que, tipo, nem era pra ter. Vou levar na mão mesmo. Isso aqui dá pra levar na mão. Melhor. Agora é só correr, por causa que se aparecer um lobo no caminho, ele vai acabar me assassinando por causa da minha vida. Que dá bem curta. Ah, e... Meu Deus do céu. E também, se você estiver morrendo de fome, nunca deixe pra chegar até a fogueira pra pegar alguma coisa pra você comer. Sempre vai lá e come carne crua. Pra você poder continuar explorando. Senão você vai gastar muito tempo na tua fogueira. O que é isso daqui? Ah, tá. É o negócio lá do banquinho. Ah, aquela pele de lobo lá eu não vou pegar por enquanto. Por causa que eu não tô precisando de nada que tenha no trocador com a pele de lobo. E também um saquinho, o saquinho bom dá pra mim achar depois no... Dá pra mim achar depois nos baús.
Quer saber? Agora dá pra vir de boinha com o meu rifle. Na verdade, eu vou na lançada mesmo, se é uma criança. Primeira criança é fácil, não precisa nem de rifle. Morreu. Ô, servinho, hein? Salvei na atualização passada só pra tu vir me atacar. Ô, mas tu é cruel, hein? Nunca mais te ajudo, tchau. Ai, meu Deus do céu. Ô, servinho, sai, sai, sai. Ufa. Ó, aqui, ó. Ó o que eu faço com você. Você vem atrás de mim outra vez. Carnaval, mano. Das piores coisas. Toma. Morreu. Na verdade, eu vou gastar sem esse riflezinho. Tô com muita pouca vida e quero resgatar ela logo. Sai daqui, ô menina. Eu que vou resgatar a criança. Aqui, criança. Ah, menina chata. Deixa eu abrir esse baú. Lanterna. É, bem que eu tava precisando mesmo. É bem que podia vir um machado ou um saquinho bom. Ia ser melhor. Vou levar essa comida também lá pra fogueira. Não vai dar pra pegar tudo. Então, depois eu vou deixar pra eles pegar tudo. Se eles não pegarem, daí quando eu tiver um saco melhor, eu pego. Oh, meu Deus do céu. Nem pra gastar com coisa útil. Sopa? Ah, não. Vou explorar. Tem mais alguns minutos, então eu vou explorar. Não vou ficar parado naquela fogueira. Revólver, mas tá bom. Boa. Ai. Ok. Aventalzinho. Deixa ali. Deixa eu ver. Vou passar aqui por trás pra não ser descoberto. Oh! Coisa boa. Mas já eu que não vou salvar. Falei que uma hora eles iam morrer e sair do jogo. E essa hora acabou de chegar. Tá, a gameplay de 99 milhões no Floresta é longa mesmo. Não compensa ir lá embaixo porque os bichinhos vão matar. Vai ser ele também. Vamos voltar. Vai anoitecer? Anoiteceu. Se o servinho aparecer, ele vai se ver comigo. Ah, já lutearam. Então toma. Toma. Vem pra ir com o teu chefe. Aí, ó. Dormiu que nem o servo quando chega o dia. Quem mandou ser aliado dele? Aí já comeram toda a minha comida. Meu pai amado. Oxi. Ah. Coloca na fogueira, bicho velho. Só quero saber cadê meu combustível. Ô, pra que tu vai... O que tu vai fazer?
bicho jegue. Eu vou deixar você bem aqui. Peraí. Aqui. Se alguma hora eu achar uma bandagem, eu trago. A broba minha, cê é louco, como pensa? Tá já morrendo de fome. Tá, vou explorar agora pra lá. Capaz que eu encontrei bastante loot, por causa que ninguém deve ter luteado. A casa lutearam, mas tem baúzinho. Ah, não tem baúzinho. Já tá marcado um X. Ah, tá. Lobinho alfa não compensa. Fortaleza. Zoom. Hehe, boy. Aí sim. Coisa boa. Vem agora pra cima, lobinho alfa. Toma, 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 toma. Mó fácil. Você queria que você dropasse a pele, porque a tua pele dá um loot bom. Agora a pele do teu irmão não dá. Aí, ó. Falando do teu irmão, ele apareceu. É, mas teu irmão não dá pele boa, não. Você dá, mas a única coisa boa que você dá pra mim agora é o saco gigante. Porque o coisa ruim mesmo, que é o urso, ele dá coisa boa, hein? Machadinho forte. Vamos lá. Ali. Sei lá o que eu ia falar mesmo. Opa, não compensa ali não. Vou matar esse lobinho e vou ir no baú rubi. Dropou a pele, mas eu já não quero não. Porque esse baúzinho rubi é meu. Motosserra, vamos. Partida top. Já vem pra mim também, por causa que eu vou precisar, na verdade. Ai, meu pai amado, que susto! Sai daqui, ô lobinho alfa. Ah, tá a pressão. Lá embaixo tem um, mas tem o lobinho alfa, então não vou ir não. Porque senão eu vou acabar morrendo. Ah, bandagem. Bom, posso acabar revivendo aquela pessoa. Bora, a hora chegou. Pega, agora sai correndo. Aí, já vou reviver. Na verdade, ainda dá pra reviver. Eles estão me ajudando. Ah, não, já reviveu. Não posso reviver, não. Você é louco, não compensa. O que vocês estão fazendo aí, seus lobinhos alfa? Eles te atraíram? Meu Deus do céu, tinha que ser bom. Saia, para de construir coisa ruim. Seus bichos jegue. Aí, então vamos esconder aqui. Vou deixar vocês fazerem o trabalho. Para de me trancar, isso não vai ajudar, mano. Olha o que vocês podem fazer aqui, velho. Pronto. Aí, ó, só joga tudo. Quer saber? Isso daqui eu vou deixar aqui. Vou deixar pra vocês porque eu já tô com a minha motosserra. Cê é louco, no dia 7 com motosserrinha. Coisa boa. Depois acho que dá pra tentar ir lá dar uma passada na fortaleza. Vai passar por aqui, porque eu sei que vocês estão de burro. Vocês colocaram o negócio bem aqui, daí tampa a minha
negócio, meu negócio. Aí, primeiro, pelo menos vocês fizeram plantação. Coisa boa. O bicho jegue, pra que foi atrair o lobo alfa, mano? Morre aí também. Deixa eu mexer com meus amigos, ó. Boom! Vou deixar eles matarem. Cadê o outro? Cadê o outro? Agora eu quero saber. Ali! Mostra a cabecinha. Boom! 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 Opa! Ah, meu pai amado. Vem aqui, meus coelhinhos. Esse daqui dropa, né? Aí, brigadão. Você é coelho gente boa. Eu só quero esse saquinho bom aqui. Agora não precisa mais de nada. Eu tô bem OP. Quer saber? Acho que dá pra tentar conseguir essa pelinha de lobo, hein? Ah, não compensa. Vou ver isso daqui, ó. Bum. Meu pai amado, vai ficar chovendo, agora vai atrapalhar tudo. Meu negócio de roer fogueira, ela tá quase no máximo. Que coisa ruim, hein? Como é isso aqui mesmo? Nem vou comer aquela comida laçada. Tá, agora temos que falar uma coisa boa. Vou tentar conseguir esse saquinho forte. Entraram já entraram. Ah, coisa boa. Já vou até trocar de lugar, ó. Aí vou deixar bem aqui, ó. Gente, por onde que eu vou? Ah, aqui tá um carvãozinho. Então, toma, já testei. Ah, machadinho forte. Vou levar pra eles. Opa, machadinho forte. O machado forte, para de bugar. Aí, pelo menos agora ativou meu lanterna. Deixa aqui. Só deixa eu comer um pouquinho. Opa! Como essa cenoura aqui, meu Deus. Comer esse milho também. Pegar a moedinha. Aí, pegou. Gostou, hein, esse carinha. O outro morreu, sumiu. Ah, sumiu. Morreu eles. Já alimentei mais um pouquinho a fogueira. Vou agora dar pra mim pegar mais madeira pra socar na fogueira. Aí. Bolinho. Bolinho é bom.
Vou levar comigo, vou levar essa pumpkin comigo também. Vou levar alguns milhinhos. Pronto. Vou explorar agora um pouco o bioma de lava, porque eu não peguei muita coisa. Na verdade, eu vou fazer a mudança de planos. Só o que eu quero mesmo é conseguir alguma coisinha melhor. Por causa que eu ainda tô muito fraco. Se eu conseguir pelo menos algumas coisinhas melhores, daí esse vai ser meu novo objetivo. Meu Deus, 2? Entra aqui, né? Tomara que ele não perceba. Aí. Roubado. Roubei. Quer vir pra cima? Toma. Morreu. Vou pegar esses caras aqui, ó. Toma. Os caras querem vir de lança, eu com estrela da manhã. Cê é louco, não compensa. Ninguém? Ah, tá bom. Achei que algum deles ia dropar colar de cultista. Tá com sacrifício? Sei lá, eu vou deixar lá na fogueira. Vai que algum deles faz sacrifício quando eu concluir meu objetivo. Tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dá pra tentar. Vem todo mundo. BUM! Cê é louco. Estrela da manhã é muito forte. Aprovado. Ah, mina de lava? Ah, mas tá bom. Ele não tem ainda nenhum corpo. Então vou levar um pra ele. E uma coisa que eu vou falar. O admin tinha que colocar no jogo como tirar a armadura. Tipo, se você tivesse armadura de ciborgue, teu amigo falasse pra você entrar, pra deixar as armas pra ele, porque ele não tem a classe de ciborgue. Tinha que dar pra deixar a armadura também, do ciborgue. Tinha que dar pra tirar a armadura. Vou deixar aqui largado, vou ver se ele pega. Onde que eu deixo isso daqui? Ah, eu só levei comida mesmo. Vou deixar aqui, esse totem de sacrifício eu vou colocar bem aqui. E esse milhinho eu vou comer. Aí, legal, tá bom. Não! Onde você tá indo? Não vai de noite. É perigoso, falei errado. Ai. Zoom. Que legal. Um pé de siriguela. Oxi. Vocês viram o que eu vi? Um negócio do nada sumiu. Será que coloca aqui? Ali ou aqui? Aqui. Melhor. Ah, bolinho. Cadê? Bigueiro. Peraí, deixa eu dar isso daqui pra ele. Cadê ele? Ah, ele tá ali. Brigadão, tava precisando. Oxi, o vendedor chegou? Não. Que buena. Ele é um grande amigo. Tá, saquinho bom.
Acho que eu já tô com bastante loot. Pera aí, deixa eu tirar isso daqui. Agora fica assim. Aí... Gente, eu acho que eu vou resgatar a segunda criança. Primeiro eu vou ver onde ela fica. Falei errado. Porque é a... Na verdade é ela, né? Por causa que ela... Por causa que tem a criança dinossauro, que ele é menino. E tem... Na verdade tem o criança dinossauro. E tem a criança Kraken. Que... E... Você já parou pra pensar que todas as crianças de número par, elas são meninas, e as crianças de número ímpar, meu Deus, fica pro outro lado. Elas são de número... E as crianças de número ímpar, elas são meninos? Vou pegar esse daqui, ó. Trai todo mundo. Bum! Ai, meu Deus, não compensa. Bum! Bum! Corre, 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 corre. Cura com a bandagem, cura com a bandagem. Curei. Bum! Bum! Sobe, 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 sobe. Não! Aí todos eles caíram. Bem melhor assim. Quase que eu morri, eu fui besta. Bum! Fica paradinho. Toma! Toma! Boma! Toma! Ali dá pra ir de Mognaster. Toma! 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 Morreu. Ah, pelezinho de lobo off, coisa boa. Deixa aqui. Salvar segundo criancinho. Vamos lá, vamos lá. Criança, me dê seu baú. Porque esse baú aqui pode vir bastante coisa boa. Ah, mais munição de rifle. Eu vou tirar esses dois negócios aqui e vou dar pra ele. Oh, mais munição. Aqui também tem baúzinho. Machado forte. Ele não precisa mais, então eu já vou indo. Você, bodonho. Nem preciso me preocupar com ele, porque ele faz isso daqui, ó. Ele já tomar ali a cabeçada na preda. Cuidado! Aí não! Deixa ele, toma. Bum. Vem, vem pra cima de mim, vem, vem. Errou! Agora adeus. Vai lá. Como esses 2 milhinhos. Eu acho que agora tá na hora de fazer bondade. Vou dar todos os meus loot pra ele. Agora, adeus. Então, acho que por aqui acabou o vídeo, né, gente? E falou!